never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back while I'm on a one-way track. Tell you how I feel, tell you how I feel. Every day something new. If I spend it with you, with you, with you. Oh, I want you right now, and I need you right now, you right now. My world is spinning round. First time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were... Bom dia, flores, tudo bem com vocês? Vim aqui cuidar dos bichos. Olha quem vem atrás de mim. Estão dando agora de andar atrás, ó. Estão vindo me acompanhar aqui. Então, gente, ontem choveu bastante. E ontem eu trabalhei o dia inteiro. Eu tô até quebrada, até dor nas pernas. Porque eu mostrei pra vocês um pouquinho nesse vlog mesmo. Já expliquei pra vocês também em outro, né? De o que a gente tava fazendo. Tava plantando, tava adubando as plantas na moré de janela. E aí a gente ficou ontem o dia inteiro, adubamos todas as janelas, plantas. Eu peguei cedo sozinha um pouco. Aí à tarde o Daniel me ajudou, porque eles teve que sair resolver negócios, né? Então acaba que eu fui fazendo sozinha algumas coisas, mas... A tarde da tarde a gente juntou nós dois e fizemos. Aí começou a querer chover, né? Graças a Deus deu pra terminar quase tudo. Só metade da moré que não deu, mas aí ele vai dar conta hoje, porque a minha casa, a gente tá uma situação, vocês não têm noção. Dá até vergonha de mostrar, sinceramente. Tá virada, gente. Tanto por dentro das coisas. Tá desorganizado tudo, tá suja as coisas. Eu tenho que arear a panela, fazer um monte de coisa. Só que eu vou fazendo aos pouquinhos, pra eu não cansar tanto. Eu tenho que lavar roupa. Tô cheia de roupa pra lavar. Porque da semana passada, vocês viram, eu trabalhei bastante. Como diz a minha mãe, não fiquei vagabundeando, né? Trabalhei muito com as matas juntas, né? Pra colocar a minha casa. E ficou aquela desorganização, gente, porque eu não sei vocês, Enquanto eu não termino, eu não sossego, entende? Igual as matar juntas, já terminamos. Claro que faltam algumas, né? Só que acabou a tinta, né? Mas ali, aquelas partes que ficam, não tem problema, né? O problema é deixar a casa sem, né? Então já tá tudo ok. Pelo menos passar o final do ano, assim, começando o ano de 2021, com a casa tudo em ordem. Aí hoje eu vou lavar roupa, tem muita roupa pra lavar. E talvez dar uma organização na casa. Faxina, eu vou ver se dou ou amanhã ou sexta-feira, porque hoje é quarta-feira, entendeu? Então é isso, gente. Ontem caiu uma chuva maravilhosa, molhou tudo, gente. Por isso vocês estão vendo essa neblina, ó, tá tudo branco. Lá pro lado de lá também, tá tudo branco. Porque choveu, né, daí vem logo cedo, mas tá uma delícia. Agora eu vou passar meu café, tá, gente? Tomar um café e começar o dia de dona de casa, tá bom? E é isso. You down, and I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked before. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with my song, tell you with my song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine? You're a lonely sailor, and your soul is made of wind and rain, doubts and blame. I'm a weary pirate, and my heart is made of dust and grain and spoiled champagne. I've got troubles, I've got sins. Lavei tudo isso aqui de louça, que o Lepo tapete pra eu bater, gente. Tô batendo o restante. Vou comer uma melancia aqui. E vou pintar essa parte aqui da porta, gente. Pra deixar pintado já e não ter preocupação com isso. Tell you everything I've seen, the friends I've made, and then you tell me how you've been. Look a little closer. Pronto, tem 5 varais aqui, gente. Estão lotados de roupa. E já tudo limpo, agora é só esperar secar. Aí daqui a pouco eu vou fazer um almoço e vou ver se eu dobro a roupa do guarda-roupa. Vou separar algumas roupas que é pra doar, né? Tirar, dobrar e tudo mais. Aí, fazendo as coisinhas aos poucos, que for mais difícil pra fazer, né? Dobrar a roupa. Não gosto muito não, gente. Mas tem que fazer, né? O Daniel esqueceu de pagar a fatura da internet esse mês. E é a obrigação dele pagar, né? No caso. Eu e Daniel dividimos as contas, então a internet é por conta dele, ele esqueceu, então cortaram a minha internet, tô sem internet aqui. Mas acho que hoje mesmo eles liberam, né, a hora que paga lá já libera, então... Aí eu já avisei ele, fui lá embaixo avisar. Acontece, né, gente, nas melhores famílias, então vou ali terminar. Ó, arrumei aqui, gente, só deixei as roupas que eu uso mesmo, que tem bastante blusa. Mas é as que eu uso mesmo, né? Aqui no Paraná, quando pega pra fazer frio, faz mesmo, né? Eu tô com algumas camisetas aqui. E veio que não eu não vou usar mesmo, só vou ficar com coisa que eu vou usar mesmo, tá, gente? Então, flores aqui, tá, as roupas pra doar. Tem algumas blusas, algumas coisas que, tipo, eu não me identifico mais, aí eu já coloquei pra doar. Esse aqui eu vou dar pra alguém, que eu ver pessoalmente, ou levar em algum lugar que pegam também, né? Eu vou ver o que eu vou fazer, né? Então, é isso. Por enquanto, tá, gente? Por isso, fazendo almoço aqui, já são 11h12. Fazer um almoço rápido hoje, vai ser macarrão. Aí coloquei umas sementinhas de coloral. Se tá assim, ó, não acabei tirando tudo, mas daqui a pouco eu já tiro ele com a colher. Aí já faz uma colherzinha. Eu adoro o cheiro de cebola e alho, gente. Vocês gostam também? Adoro. Aí eu vou limpar a casa mais tarde. As roupas já estendeu tudo. O quintal o Daniel ajudou, limpou lá pra mim. Então eu tô de boa. Aí fazer um macarrão aqui, a gente vai almoçar. Eu vou organizar a casa porque tá de ponta cabeça, como eu já falei pra vocês, ó. Tá bem bagunçado, tem que guardar aquilo ali. Então, pra vocês verem que é correria, né? Não é fácil, não. É que às vezes no vídeo parece ser fácil, mas na prática é bem difícil. É complicado, mas graças a Deus deu pra arrumar tudo ali. Lavar roupa ontem, trabalhar. Então, tamo de boa. Daí eu pintei aqui, ó. Ó, eu pintei ali, ó. Vocês podem ver, deu tá uma clareada, né? Ficou bom. Uma mão, por enquanto. Aí é isso, eu vou colocar o molho aqui, senão eu vou acabar queimando, tá, gente? Já volta aí. Ó, gente, ficou assim meu macarrão. Agora a gente vai almoçar. E eu vou encerrar por aqui esse vlog, porque eu quero publicar ele ainda hoje. Aí... o que eu for fazendo durante a tarde eu gravo pra vocês em outro vídeo. Que daí também vocês não ficam sem vídeo, né? Eu tô querendo publicar vídeo no final do mês aí direto. Não ficar sem publicar porque durante a... quando eu tava com problema na internet, né? Eu não tava conseguindo publicar vídeo pra vocês direto. Então vou aproveitar e vou publicar até o final do mês. Aí fica tudo certinho aí pra vocês, tá? Então é isso, gente. Tem outros vídeos aí também. Vocês podem assistir, tem bastante vídeo aí que eu publiquei durante essa semana. E é isso, tá bom? Fiquem com Deus até o próximo vídeo. Tchau! I'm on my way.